Outro lado bom de ter agilizado um pouquinho a matéria é que é muito difícil no vestibular pegar questões boas da eletrostática que distinguam potencial elétrico e campo elétrico. Geralmente vem tudo no mesmo pacote. Então, isso vai me dar até mais liberdade na escolha das questões de eletrostática. Olha um exemplo legal para a gente se familiarizar com essa ideia aí. Um exemplo bem prático de a gente criar e interessante para ver se a gente está entendendo o que está acontecendo é o seguinte. Depois eu vou alterar os valores para ver se tu tem competência para finalizar esse exemplo, hein? Então eu vou lá, pego uma carga QA e dou um valor para ela, sei lá, 7 vezes 10 na menos 6 coulombs. Ponto X, ponto Y, ponto Z, ao que tu preferir. Há uma outra distância da carga A, que é o clássico 3 metros, para ficar bonito de calcular. Poderia ser 1 metro, poderia ser 10 metros, não faz. Uma carga B de menos 6 vezes 10 na menos 6 coulombs. E aí o cara pede lá, dado esse detalhe, né, falando que o K é a constante eletrostática do vácuo, 9 vezes 10 na 9, newton metro quadrado por coulomb quadrado, diz que as esferas estão, as cargas estão imersas no vácuo. Ele vai lá e te pede, determine, letra A, o campo elétrico resultante em X. Letra B, o potencial elétrico resultante em X. Letra C, a força elétrica atuando em uma carga de 2 vezes 10 na menos 3 coulombs colocada em X. E última perguntinha, a energia disponível para uma carga de 3 vezes 10 na menos 3 coulombs colocada em X. Essas quatro perguntinhas, apesar dessa questão ser básica do ponto de vista físico, se ela é pedida no vestibular, o índice de acerto é baixíssimo, demonstrando, né, que poucos alunos têm garra o suficiente para dominar essa física do invisível. Eu mesmo já te confessei, né, que demorou uma década para eu acordar na minha cama de manhã acreditando saber o que é campo elétrico do fundo do coração. Eu até sabia calcular nos 10 anos anteriores, mas não sabia o que eu estava fazendo. Os estudiosos de educação, cientistas da educação, falam que isso chama-se tempo de contato. Se tu não tem tempo de contato com a matéria, meses de contato com a matéria, tu não tem como aprender ela. Então vamos lá. Criei um exemplozinho. Campo elétrico resultante em X. Putz, peraí. Campo elétrico é uma grandeza vetorial. Eu primeiro vou ter que calcular o campo elétrico que a partícula A faz no ponto X e, por ela ser positiva, o campo elétrico é de afastamento, EA. Vou ter que calcular o campo elétrico que a partícula B faz em X, é um campo de aproximação, EB. E como são grandezas vetoriais, eu vou ter que fazer a soma vetorial para calcular o campo elétrico resultante. Fazer um Pitágoras, já que, nesse caso, os vetores são perpendiculares. Então, isso aí é velho já, que tinha feito para vocês. E da partícula A, campo elétrico gerado pela partícula A. O valor do K é o 9 vezes 10 na 9. A carga A tem 7 vezes 10 na menos 6 coulombs. E a distância é 3 ao quadrado, 9 dividido por 9. Campo elétrico de A é 7 vezes 10 na 3 newton por coulomb. Calculei o módulo do vetor EA. O vetor EB, vamos ver, é o K que não mudou, 9 vezes 10 na 9, é o módulo
3 ao quadrado. 9 dividido por 9 dá 1. Módulo de menos 6 é 6. 6 vezes 10 na 3 newton por coulomb. Como ele pediu o campo elétrico resultante, eu faço Pitágoras. Campo elétrico resultante ao quadrado é o campo elétrico gerado por A ao quadrado mais o campo elétrico gerado por B ao quadrado. Vai ficar 7 vezes 10 na 3 A ao quadrado mais 6 vezes 10 na 3 A ao quadrado. Campo elétrico resultante é a raiz de 7 vezes 7, 49 vezes 10 na 6. 6 vezes 6, 36 vezes 10 na 6. O campo elétrico resultante é a raiz de 70, 85 vezes 10 na 6. Campo elétrico resultante, o máximo que daria para fazer é dividir por 5, depois por 17. Então a fatoração entre 5 é 5 vezes 17, que não vai me ajudar porca nenhuma. Então raiz de 85 vezes 10 na 3 newton por coulomb. Se tu quisesse achar aproximadamente, né, 9, alguma coisa, né? 9 vezes 9 é 81, né? Então 9,1 até eu arriscaria, certo? Mas só faria isso se o vestibular te pedir, né? E às vezes o vestibular pede, né? Dá uma raiz inexata e pede, assinale o número inteiro mais próximo da resposta, certo? A UFSC marcaria, pediria assim, ó, acha o campo elétrico em 10 na 3 newton por coulomb e marque o número inteiro mais próximo da resposta. Tu ia encontrar aqui 9, alguma coisa, 9,1 ou 9,2, e tu ia marcar 9 no gabarito, porque o número inteiro mais próximo é 9. Certo? Eu só estou te mostrando isso porque a UFSC gosta muito disso, né? Deixar a resposta feia no final e exigir um pouco de interpretação e matemática básica para o aluno anotar no gabarito. Isso aí é velho. Eu tinha feito isso para ti. Isso é velho. O novo é agora. Agora sim, novo. Letra B. O potencial resultante em X. Potencial é uma grandeza escalar. Como tem a partícula A e a partícula B, eu vou calcular o potencial gerado pela partícula A, vou calcular o potencial gerado pela partícula B e vou simplesmente somar as grandezas. Não precisa se preocupar com o caráter vetorial. Não tem que fazer Pitágoras. Aliás, não pode fazer Pitágoras. 9 vezes 10 na 9, constante eletrostática. Carga A, 7 vezes 10 na menos 6, distância, 3. 9 dividido por 3 dá 3. 3, 6, 7, 21 vezes 10 na 3 joules por coulomb ou volts. Professor, 21 mil volts não é muita coisa? Não. Não, 21 mil volts localizado em determinado ponto, nada. Nada de grave. A Terra agora, com a Terra é um corpo carregado negativamente. A cada metro de altura que eu me afasto da Terra, tem 100 volts de diferença. O que eu estou querendo te dizer, meu querido, é que agora, da minha testa para os meus pés, tem mais de 100 volts de diferença de potencial. Curioso, né? E eu estou aqui, são e salvo. E tem mais de 100 e poucos volts do meu pé para a minha testa. Que loucura, hein? Certo? A Terra é um corpo negativamente carregado e a cada metro que eu me distancio da Terra há uma mudança do potencial em 100 volts. Muito louco. Depois a gente pode discutir mais detalhes sobre isso. Vamos calcular o potencial gerado pela partícula B. K vezes carga B dividido pela distância da carga B até o ponto estudado. O valor do K é 9 vezes 10 na 9. A carga B vale quanto? Menos 6 vezes 10 na menos 6 e a distância continua 3. VB é igual 9 dividido para 3 dá 3. 3 vezes menos 6, menos 18, vezes 10 na 3, joules por coulomb, ou volts, para a gente se acostumando. E já que ele pediu o resultante, é só pegar o VA e somar algebricamente com o VB. Não tem que se preocupar com seta nenhuma, porque potencial elétrico é uma grandeza derivada de energia e energia é uma grandeza escalar, portanto o potencial elétrico também o é. 21 mil volts é a DDP gerada pela partícula A e menos 18 mil volts é a DDP gerada pela partícula B. Então, o
potencial resultante ficou 3.000 volts. Isso, a letra B era nova. Observe que matematicamente ficou mais fácil do que era, pelo fato de ser grandeza escalar. Ficou mais gostoso. Pitágoras ali vazou. A letra C, o cara pergunta o seguinte, ó, qual é a força elétrica atuando em uma carga de 2 vezes 10 na menos 3 coulombs colocado em X? Então o cara pegou essa carguinha e colocou ali no ponto X e quer saber a força. Se o aluno se distrai, ele usa a lei de Coulomb para calcular a força que A faz na partícula, usa a lei de Coulomb de novo, ai que dor, para calcular a força que B faz na partícula e faz um Pitágoras para poder terminar. Aí ferrou. Aí o concorrente vai fazer em 5 segundos. Porque já que tu conhece o campo elétrico do ponto X, tu pode usar a definição de campo elétrico, né, gente? Qual é o campo elétrico resultante do ponto X mesmo? Raiz de 85 vezes 10 na 3. A força elétrica eu quero descobrir. E que carga que eu coloquei no ponto X mesmo? 2 vezes 10 na menos 3. Está dividindo? Passa. Multiplicando. O 10 na 3 vai cancelar com 10 na menos 3. Vai ficar 2 raiz de 85 newtons. Ou 18 vírgulas quebrados. Vai marcar no gabarito. Se o sujeito vai fazer o item D e se distrai, ele de repente se estimula a fazer a energia entre A e a nova partícula, a energia entre B e a nova partícula colocada no ponto X, e depois somar as energias. Aí o concorrente vai te destruir, porque se ele está mais escolado, ele percebe que é só usar a definição de potencial elétrico. Energia por unidade de carga. No ponto X, no ponto X, qual é o potencial elétrico mesmo? 3.000 volts, ou 3 vezes 10 na 3. Eu quero descobrir a energia elétrica de uma partícula de 3 vezes 10 na menos 3 vai ter quando colocada no ponto X. Está dividindo, passa multiplicando. 3 vezes 10 na 3 multiplicado por 3 vezes 10 na menos 3. Energia potencial elétrica. 10 na menos 3 com 10 na 3 dá 10 na 0, e qualquer número elevado a 0 dá 1, e 1 é o elemento neutro da multiplicação. 3 vezes 3, 9 joules. Tá, entendi, pessoal. Lá deu 18 e pouco, que deu 9, é sempre metade. Não, nada a ver, coincidência. Nada a ver. Mas a distância não está ao quadrado, pessoal? Nada a ver. Só uma coincidência. Muito bem, esse é um exemplo ainda básico, mas para a gente se familiarizar com essa ideia de campo elétrico e potencial elétrico. Observe que nós usamos as duas fórmulas importantes, né? Campo elétrico gerado por uma carga e potencial elétrico gerado por uma carga, e depois usamos as definições de campo elétrico e potencial elétrico. Então é uma questão básica, mas interessante para quem tem dificuldade nessa matéria poder ir se familiarizando. O legal, o que, que é? Eu colocar números diferentes ali para tu divertir em casa. É isso que é o divertido, né? O legal é isso, eu avacalhar com os números, número bonito para mim, né? E agora eu vou avacalhar com o número para ti, certo? Para ver se tu sofre um pouquinho aí em casa. E também não pode ter medo de número feio, né, cara? No vestibular tu não pode amarelar só porque o número é feio. Show de bola!